nada. O couro tá comendo aqui, graças a Deus. Já estamos no... chegando em Olímpia aqui, que eu entro por dentro aqui, Luiz Antônio e pau. E daqui a pouco BR-153 é o coligamento. Positivo? Vamos que vamos. Aí de noite é ruim, porque essa carga aqui pulando que nem um... Nossa senhora, tá pulando com força essa carga aqui. É muito peso em um lugar só, né? A chapa ali pequenininha e... 17 mil quilos. Só ali. Pula demais o caminhão, não tem jeito de acertar a carga. Aí tamo em dia aqui, rapaziada. De noite é ruim de filmar. Não tem muito o que mostrar, além da estrada e o farol aqui. Às vezes eu arrumo um suporte de pôr o celular na cabeça, alguma coisa. Que daí eu boto o celular gravando, passando dentro da cidade aiada, aí fica massa. Que daí eu não preciso ficar segurando o celular. Vamos ver se dá certo. Positivo? Vamos que vamos, meus amigos. Acelerando, acelerando. Daqui a pouco eu vou parar ali, dar uma batida nos pneus, olhar essa cintaiada aqui. Essa carga de chapa ela é facinho dela escorregar, então você não ficar parando, dar uma olhada. Se soltar a cinta ou outra ali, depende da cinta que soltar, já escorrega e vira uma anarquia essa carga aqui. Meu Deus. Mas vamos que vamos. Daqui a pouco saindo na BR-153 ali, bora, bora. Rapaziada, já pegamos a BR-153 aqui. Aí passei pro tal, chegando no Prata. Parei no Los Pampa aqui antes do pedágio. Vou pegar água, um cafezinho. Ó, o cardão de melancia. Você tá doido. Colombo. Ô, cara, abriu com força a carga, tio Greg. Coitado, cara. Abriu com força a carga, caindo melancia aí. Deus alive. Ó, o carrão lá. Cafezinho na mão. Agora já é 3 horas da manhã, acho, 3 e pouco da manhã. Tô bem em cima. Caiu o café no pé. Lavar o pé ali. Olha o carrão, coisa mais linda. Graças a Deus tá tudo certo. A cargona. Cargona também. Aí, ó. Vamos dar ali mais um pouquinho. Até lá no Itumbiara pra nós mexer nesse caminhãozinho amanhã. Dar uma geralzinha nele que ele merece. Aí, rapaziada. Temos aqui no Itumbiara já. Nem filmei pra vocês. Ao 5-3 e D-doito. Nossa, mano, eu vim cansado dessa viagem, cara. Nossa. Fiquei dormindo no Ceasa, dormindo em Cristalina, né? Quanto mais dorme, mais quer dormir. Acordei, era 4 e pouco da manhã que eu saí daquele posto. Acordei até louco pra vir conversando comigo. Mas graças a Deus, eu cheguei aqui agora. Ah, você tá doido. Cansadinho.com. Agora 6 e pouco da manhã. Barrão tá aí. Agora vamos começar as manutenção, mexer nas coisas nada que precisa pra deixar o caminhão em dia, né? Que se for juntando, nunca mais vai. Tem umas par de coisinhas, umas par de viagem. Carguinha. Pera aí que entumbiar. Vamos ver se esse cara mexe com o pistão da cabina. O pai que falou, vamos ver. O pai falou parar aqui, vamos ver se dá boa. Se ele mexe. Se ele mexer, aí eu vou lá no ar-condicionado, que é aqui na frente também. Ver o ar-condicionado. Vamos ajeitar as coisinhas e depois de tarde se botar pro Goiânia pra descarregar amanhã cedo, se Deus quiser. Beleza, gurizada? Vamos ver o que vai dar aqui, eu já volto pra vocês. Daqui a pouco almoçar, a hora que eu almoçar, tirar um bodinho, né? Uma meia horinha depois do almoço, né? Fazer um horário de almoço. Já tô, já não vejo a hora do almoço pra tirar aquele bodinho. Tá doido. Bora. Tá aí, gurizadas. Amanheceu, saí agora da oficina. Vou deixar um recado pra vocês, explicar o porquê que eu não gravei na oficina. Mostrar a realidade agora, vou falar um pouco de realidade. Tem que falar um pouco de verdade também. Cheguei na oficina às 5h30 da manhã, agora é 7h30, saí agora 14 horas na oficina de pé. Troquei pistão da cabina porque tava vazando. Macaco da cabina de pano erguia tava vazando. Válvula, meio, mexi um monte de coisa. Emendei a mangueira da buzina que tava... que tava estourada, e o dia inteiro mexendo no caminhão na oficina. E o porquê que eu não gravei durante o dia mexendo no caminhão, vou explicar pra vocês. Eu já fiquei, já virei a noite toda cansado, sem dormir um minuto. Amanheci na oficina e começou a mexer, e aquela dor de cabeça. Enquanto eu vou gastar, eu não tenho dinheiro. O cara sempre fudido, sem dinheiro. Quanto eu vou gastar, como que eu vou pagar? Mas eu tenho que fazer. Ó, tira o pistão e faz. Quanto? Ah, R$300. Falei, tá, faz.
apareceu a válvula vazando, faz a válvula pra mim, quanto? R$200, faz a válvula. E pá, e pá, e pá. Até então, beleza. Aí, bota o pistão, não levanta a cabina. Ah, estrada do bilhete. Não levanta a cabina. Mas já não tava levantando, mandei arrumar o pistão pra levantar a cabina. Bota o pistão, não levanta. E agora? É o macaquinho vazando. Aí o cara já cheio de preocupação e... Eu já não tenho dinheiro pra pagar o pistão, como que eu vou pagar o macaquinho? Vai, mas 350 pontos. Entendeu, rapaziada? É muita grana. E o cara, a realidade do motorista de caminhão é isso. Entendeu? A turma que chega aí, reforma caminhão e põe isso, e pinta caminhão, e chega na oficina e faz isso, e instala isso, e filma, e mostra aí, rapaziada, tô aqui, tô colocando isso, tô fazendo isso, tudo isso. Sem falar nome de ninguém, sem generalizar ninguém. Mas muitos que fazem isso têm um pouco da condição. Não depende só disso daqui, entendeu? O cara ganha dinheiro para fazer o vídeo. Ou queira ou não, fazer vídeo também é o trabalho do cara. Eu não ganho nada para fazer isso aí, gurizada. O que eu ganho, né? Ganha dinheiro no fardinho de cerveja aí, demora muito para ganhar. E o que me dá dinheiro é isso aqui. E o cara já apertado, porque já quebrou o rolamento subindo. Aí eu desço, descarrego, pego o frete em cheque. Pego o frete em cheque. Vou depositar, não cai na hora na conta. E já subo com um monte de coisa pra fazer no caminhão que tá acumulando. Paro na oficina pra fazer. Rapaziada, a realidade do motorista é diferente do que vocês veem na internet. Ah, Bial, mas você ficou de interno na oficina e não filmou pra nós. Eu nem lembrei de filmar, rapaziada. Eu nem lembrei. A cabeça quente. Puta, e agora eu vou ter que arrumar isso e ir conta e vou gastar tanto, velho. E aí, será que eu tenho dinheiro pra acabar de chegar em Goiânia? Será que eu tenho dinheiro pra abastecer que depois eu tenho que carregar a melancia ou a batata pra descer e não dá adiantamento essas cargas? Eu tenho que pagar, eu tenho que bancar a carga, fazendo conta pra ver se eu não vou ficar sem dinheiro durante a viagem. Entendeu, gurizada? Fora as outras contas. Segunda-feira vem essa prestação do meu carro e tem prestação do caminhão e tem pneu pra comprar. Hoje mesmo mandei dinheiro lá pro pai comprar pneu e o pai também juntou uns troquinhos e tentar comprar pneu. Entendeu, gurizada? Preciso de 2 pneus novos aqui pra dianteiro do meu caminhão. Não consigo comprar 2 Michelin. Aí meu pai comprou uns paraguaizinhos pra pôr atrás e se virar. Entendeu, rapaziada? Não é fácil. É muita dor de cabeça pro cara que vive só disso aqui. Entendeu? Trabalha dia e noite, o sustento sai disso aqui e isso aqui quebra e acaba com todo o dinheiro ainda falta. É difícil, rapaziada. Aí eu nem lembro de fumar, muita dor de cabeça, estressado, não vai dar certo, eu não vou sair da oficina hoje, eu preciso descarregar amanhã. Oi, beleza? Aí depois que tá tudo certo, cara, graças a Deus, deu certo, consegui pagar, beleza. Tô fudido pra descer com a outra carga que eu descer que eu tenho que bancar a fruta. Tô fudido. Vou ter que assinar nota no posto? Vou ter que pagar só depois, beleza. Graças a Deus nós tem nome. O pai sempre me ensinou isso, o pai sempre me ensinou, graças a Deus nós tem nome. Então o cara fica muito na dor de cabeça, o cara não lembra de gravar. Pra quem tá assistindo é fácil. Ver os famosos da internet toda hora, ah, vamos lá, vamos erguer a carretona, o caminhãozão, vamos pintar dessa cor, passa um ano, vamos pintar dessa outra cor, passa isso, passa aquilo. Mas o cara vive do vídeo, aí sim, eu também, se eu vivesse do vídeo, eu ia querer comprar caminhão e fazer. Nossa, nunca ia ter dor de cabeça assim nesse ponto, eu falo. Claro, fazer o vídeo é complicado, né? É difícil fazer o vídeo. Aí a turma pergunta pra mim, Abel, mas você tava postando vídeo todo dia, por que que você pulou esse dia? Por que você pulou um dia e não postou isso? Por que não postou vídeo hoje? Por que não pulou 2 dias, não postou vídeo durante esses 2 dias, só postou no outro? Rapaziada, eu tenho uns 3, 4 vídeos pra postar aqui. Eu descarregando batata no Ceasa, eu vindo com a viagem da batata, eu carregando essa carga aqui e subindo. Tenho muitos vídeos pra postar. Hoje mesmo, no dia de hoje, não saiu vídeo no canal. Porque eu lá na oficina, estressado, tentando resolver tudo os B.O. Eu que gravo o vídeo, eu que junto os vídeos aqui e tento postar. Não deu tempo de eu catar o celular e ir lá e postar o vídeo, entendeu? Então quando falta vídeo no canal é porque eu tô na correria, não deu tempo. Mas tem o vídeo, vou postar, entendeu, rapaziada? Tô fazendo massa. Só dá só um desabafo mesmo porque tem muita gente me cobrando, sabe? Muita gente me cobrando como se eu fosse obrigado a postar vídeo todo dia.
sempre na maior alegria do mundo e tal. Claro, eu quero. Eu amo isso aí, eu gosto de gravar vídeo. Mas não é bem assim, rapaziada. Tem a realidade por trás aqui do volante aqui, que é bem diferente do que vídeo. A gente mostra 10% aí no vídeo e o que acontece. Nossa senhora. Agora estamos aqui, vamos acabar de chegar no Goiânia. Cansado, sem dormir a noite passada inteirinha, não dormi nenhum minuto. Dia inteiro, 14 horas de pé na oficina em volta de caminhão. Saí agora e vamos pau, já escureceu e nós não para, trabalhar dia e noite, cuidado. É isso aí que eu falo pra vocês. Se você quer alguma coisa, quer, você sonha, trabalha. Vai pro segundo fim de semana fora e pau, e já fiquei 30, já fiquei 40. O pai, meu pai já ficou 6 meses fora de casa. Os amigos tudo curtindo o fim de semana, tomando uma, churrasquinho, mandando foto, e eu sei aqui se fudendo, ralando. Tá bom, daqui uns anos, quem vai estar de boa vai ser eu. Trabalhei muito pro meu progresso. E aí quem vai estar lá ralando pra conseguir tomar uma cerveja no fim de semana vai ser eles. Sem falar o nome de ninguém, um exemplo, entendeu? Mas é isso aí, já não liga pra rolezinho de fim de semana, não liga pra nada. Trabalha e pau. Pensa pro seu futuro. Bora, rapaziada. É nóis.